Eu não sei. Não tenho muita certeza, mas vamos começar logo. Covid, porque eu tô falando demais, eu tô meio aconselhada. Então bora começar também, né? Porque eu não tô fazendo nada na vida. Tem que vir com a rotina. Vocês vão falar tudo nos comentários. Sim. Sim. Vocês. Faz o que? Natal. Coloque aqui nos comentários. Aqui embaixo. Eu quero saber tanto da sua vida e da minha vida. Bom, como eu vou colocar. Gente, eu vou mostrar um pouquinho do meu quintal agora, porque como eu disse, eu ia mostrar um pouquinho. E agora eu vou mostrar, vamos. Oi, gente, eu tô melhor, eu tô aqui com eu tô levantada, acabei de sair da cadeira de balanço. Acabei de sair dessa cadeira aí. Aqui é uma área que eu e meu pai fica só de tarde. De noite a gente pega a lanterna. Aqui é o meu gatinho. Meninzinho. É um meninzinho. O nome dele é Loirinho. E eu gosto muito dele. Olha, olha o tamanho da barriga dele, ó. Bem grande, né, gente? Que putinho dele. Oi! Filha da puta. Então, da boca dele. Tu foi lindo dele, lindo, olha. Gente, eu também tô louca pra fazer o outro vídeo que vocês adoram. Tipo, saindo de casa e indo pra outra casa. Pois é, vou tentar sair dessa casa pra ir lá pra casa da minha avó. Naquele dia eu não consegui gravar de indo pra casa da minha duas horas. Porque a minha avó, né? Eu vou sentar aqui pra falar com vocês bem rapidinho, que não vai, vai ser um pop de bem rapidinho. Bom, a minha avó não gosta de vídeos. A minha avó Fátima, ela pode até gostar. O problema é que as minhas meninas não têm higiene, gente. A minha casa é toda limpa, toda bonita e ninguém cospe. Inclusive ninguém cospe no chão, mas pode cuspir até em cima da cama. Isso é muito nojento. Eu tentava dormir em todo lugar, mas não dá. No chão. O chão era cheio de cuspe. Não dava pra arrumar a casa nenhuma vez. Tudo junto. Também, gente. Tem a Glenda. Deus, eu vou provar. Eu não gosto, sabe, gente? Porque lá não é igual a minha casa, né? Assim, olha. Lá não tem a área. Lá eu não posso fazer nada que eu quero. Lá não é igual a minha casa, como meu pai falou. Em qualquer outro canto não vai decifrar a minha casa. Então, ai, gente, eu tenho que falar uma coisa pra vocês. Gente, eu tô tentando ganhar na Telecena, gente. Será que eu consigo ganhar? Ai, gente, eu tô tremendo. Eu quero muito parar de ficar. Quero muito ir. Gente, vamos fazer um desafio. Assim, se eu conseguir, eu gravo pra vocês lá na casa da Larissa Manoela. Mas se eu não conseguir, eu vou passar mico na rua e vou ficar de castigo 3 dias. Que tal, gente, hein? Pois é, esse é o desafio. Eu cumpro as minhas promessas, tá bom? Viu, gente? Eu vou cumprir o meu desafio. Vocês também deixem muito like e se inscrevam aqui no canal. Eu vou tentar conseguir. A gente, eu tô querendo muito ganhar na televisão. Eu quero muito falar de casa manola. Eu quero muito pra casa manola, gente. Vamos orar. Senhor, Deus, seu pai, eu quero te pedir, Senhor, que eu consiga ganhar na televisão. Senhor, que eu consiga fazer vários milhões no meu canal. E que, Senhor, eu quero te pedir também
Que sua bênção vai ser minha casa, Senhor. Que sempre me guarde. Proteja minha família também. E proteja várias pessoas que estão de trás da câmera, Senhor. Em Jesus, amém. Gente, eu tô tão ansiosa de verdade, gente. Que eu não tô. Eu tô querendo provocar. Não, não provocar, gente. Tô dizendo provocar, sério. Daqui da garganta. Não quero provocar ninguém. Só quero provocar. Tá tudo bem. Que eu falo pra vocês? Pois eu queria fazer desafio daqueles balões, mas não dá. Então vou mostrar a outra parte. Vou ver o que eu posso fazer lá dentro, né? Aqui é meu gato que tá dormindo ali. Aqui é minha gata. Nenini. O nome dela é Princesa. Ó, ela tá com até com uma coleira aqui. Oi. Ela é toda branquinha, cheia de enfeite, super linda. Não é linda? O olho azul e aquele gatinho ali, o filho dela. Tá dormindo. Olha, gente. Passa na câmera sem retoques ela. Ai. Pô, gente, bora entrar porque aqui tá muito sol, olha. Vocês viram o sol, gente? Eu quero ver de novo, velho. Vocês viram, gente? Fica preto na hora da câmera, né? Entrar aqui. Pode entrar, banquinha. Pode entrar. Vem. Eu não vou colocar comida agora, viu? Não, ó. Diz pra todo mundo, coloca aí. Gato, combinado. Pra quem tem gato, né? Deixa eu pegar aqui. Pra quem tem gato, acha que come demais. Pra mim, os meus gatos comem demais. Porque eles são muito esfomeados. Eu vou preparar alguma coisa pra mim comer e já volto, tá bom? Vocês podem ficar olhando pro nada. Ou eu posso levar vocês até lá. Que vocês não vão querer ficar aqui sozinhos, né? Eu sei que eu tô sendo boboca. Mas é o meu jeito de me divertir na minha parte. Sei que eu tô sendo boboca. Sei que eu tô sendo idiota. Sei que eu tô sendo retardada. Mas é o meu jeito de me divertir, né? Não tem outro jeito que eu faça um vídeo. Isso aí eu tenho certeza que eu vou melhorar na próxima vídeo. Com os meus vídeos. Gente, mas aqui, nessa geladeira, não falta nada. Olha aqui. Ó. Oh. Tem leite, tem suco, olha. Suco de manga, que eu vou tomar. Tem ketchup, não sei nem porque tem ketchup. Porque... Não sei se tem fogo, tem água, tem verdura, tem creme de leite, tem... Ai, meu Deus. Creme de leite, não é porque tem creme. Não sei nem porque tem creme de leite, né? Ai, tem ovo. Tem... Só tá banana, gente. Vou fazer aqui a macaca agora. Primeiro macaco. Porque eu como muita macaca banana, né? Aqui meu latinho. Tá aqui o meu. Tá aqui o meu. Tá aqui o meu. Ninguém olha pra cá. Oi, oi, oi. Olha pra cá. Olha pra cá. Olha que muito lindo, gente. Que muito lindo. Olha, gente. Ela conseguiu. Passar por aqui. Oi, gata. Não coloca. Passar assim. Não sei nem o que eu vou fazer. Vou deitar aqui no chão um pouquinho, ó. Deixa eu ver se passa um pouquinho pra mim ver o que eu vou fazer. Eu não tenho como passar rápido o vídeo, né? Então, porque eu tô gravando um tablet, um tablet é uma porcaria. Não é uma porcaria, ele é bom, ele é super bom. Mas o problema... Quem é o que tá aí? Eu mesmo hoje. Meu dom.
Se vocês viram, eu fiz o penteado sozinha, gente. Sem minha mãe agora. Quem faz? Eu tô só querendo me divertir. Tá, não. Tô sim. Tá, não. Tô sim. Tá, não. Tô sim. Tô sim. Tá, não. Tô sim. Tá, não. Tô sim. Tá, não. Tô sim. Então, né, gente? Não deu pra fazer nada. Eu tenho certeza que vamos lá fazer uma rotina da tarde pra vocês que vocês vão amar. Tchau, gente. Super beijão e tchauzinho. Oi, gente.